tua lei, São José. Olá, irmãos e irmãs, com alegria nos reunimos para juntos rezarmos 3 meses com São José. Em oração pela minha família, livro do Padre Luiz Erlim, editora Ave Maria. Nos coloquemos na presença do Senhor. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo. Enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos corretamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. 42º dia. A riqueza é boa para quem não tem a consciência pesada. Péssima é a pobreza do mal que se lastima. Eclesiástico, capítulo 13, versículo 30. Ouçamos São José. Geralmente, passava quase todo o tempo na carpintaria, enquanto Maria ficava sentada em um canto tecendo e fiando. E Jesus brincava entre nós. Muitas vezes, eu segurava suas mãozinhas e lhe explicava como se fazia o trabalho. Então ele montava seus brinquedos com os pedaços de madeira que sobravam e os grafitos que estavam espalhados pelo chão. Maria muitas vezes parava de tecer e ficava por um longo tempo nos observando. Quisera eu saber o que se passava em seu coração. Aos sábados, íamos juntos à sinagoga e Jesus demonstrava grande interesse por nossa religião, sempre atento e despertando o interesse dos demais membros da comunidade, pois era uma criança muito sábia, sempre disposta a ajudar nas celebrações. Éramos uma família muito feliz, e para todos na região, éramos um exemplo no seguimento e cumprimento da lei. Uma família que reza unida e está em comunhão de fé é capaz de superar qualquer obstáculo. Deus Pai, que por obra do Espírito Santo fecundastes o seio virginal de Maria e escolheste São José para ser o pai adotivo de Jesus e o guardião da Sagrada Família, eu te louvo por teu amor incondicional por mim, por minha família e por toda a humanidade. Senhor, é a tua providência que tudo rege. Eu creio que a minha vida e a de todos os meus familiares estão em tuas mãos. Cumpra-se em nós, segundo a tua vontade. Deus Pai, eu te peço que São José seja o protetor da minha família e que por intercessão dele nenhum mal crie residência em nosso lar. Que ele olhe e vele por nossas necessidades e que nunca nos falte o sustento diário. Que o espírito de divisão jamais habite em nosso meio. Que em nossa casa reinem a harmonia, a concórdia e o respeito e que essas virtudes possamos aprender com José, Maria e Jesus. Lembro-me agora dos membros da minha família. Coloque os nomes das pessoas pelas quais você reza. E os coloco no coração casto de São José, para que sejamos abençoados neste momento, durante toda a nossa vida e na hora de nossa morte. Eu confio, amo e espero, assim como teu servo São José. Amém. Pedindo esta graça, e todas as graças que nós queremos suplicar nesses 3 meses com São José, eu convido você a rezar. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cairmos em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria,
cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Valeu.